Gravar ao vivo?
Irmãos, vamos louvar ao Senhor como nosso amigo, nosso cenário, no número 15. Tem com a sua arma cristã, pode acompanhar o nosso nome de Jesus.
Deus, quem trouxe a sua Bíblia, ou trouxe também o seu tablet, o seu celular, e tem o aplicativo da Bíblia Sagrada, você vai acompanhar conosco. Vamos ler para a abertura deste estudo, Salmo 150. Glórias seja dado ao nosso Senhor Jesus Cristo. Nós queremos aproveitar também e dar um grande abraço ao nosso pastor Welber, que está acompanhando o culto nessa noite lá nos Estados Unidos, também pela internet. A todos os nossos irmãos aí dos Estados Unidos, um grande abraço e Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês, em nome de Jesus. Quantos encontraram de uma vez? Amém. Glória a Deus. Você pode colocar-se em primeira vez a palavra do Senhor nessa noite. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai o firmamento do seu poder, louvai pelos seus atos poderosos, louvai conforme a excelência da sua grandeza, louvai com o som de trombeta, louvai com o saltério e a harpa, louvai com a tufa e a flauta, louvai com o instrumento de cordas e com órgãos. Louvai com símbolos sonoros, louvai com símbolos audicionantes, tudo quanto tem poder, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. É o que estamos fazendo aqui nessa noite, igreja. Louvando ao Senhor com o nosso fôlego, com o sopro de vida que Ele nos deu, louvando ao Senhor com essa orquestra, louvando ao Senhor com os nossos ministros de louvores dessa igreja. Quem tem fôlego, louve ao Senhor. E se Deus te deu saúde, te deu fôlego de vida, se você está aqui nessa noite, tem vitória na semana, é motivo de você louvar ao Senhor. Então, louve ao Senhor em nome de Jesus. Vamos orar ao Senhor mais uma vez. Maiorzinho, olha o Senhor nessa noite. Vem cá, Maiorzinho. É dirigindo o nosso ciclo de oração. Essa irmã abençoada, glória a Deus. Pai do Senhor, nós vamos falar, Senhor. Querido e eterno Deus, nós estamos aqui pelo domingo para te adorar, para bendizer o teu nome. Te obrigado, Jesus, por esta dia maravilhosa que você recebeu. Esta noite que chegou, nós estamos aqui, ó, nós te adorando. Deus, receba a nossa adoração, receba o nosso louvor. Jesus, tem tudo que fizemos aqui, seja para a glória do teu santo nome. Vem com todos os nossos sentidos, Deus. Louvar ao Senhor, glórias a Deus. Na sequência, nós iremos ouvir a nossa primeira apresentação da orquestra nesta noite, para a honra e glória do Senhor. É lindo ver o que o Senhor tem feito nessa igreja. Aleluia.
Irmãos, é com muita alegria, e satisfação que nós vamos adorar ao Senhor com a nossa presença nessa noite. Quem pode aplaudir ao Senhor? Irmãos, é maravilhoso, é emocionante ver esses jovens, crianças, adolescentes já iniciando na música. E aí eu volto também há muitos anos atrás, para entregar a minha idade, quando eu comecei com 10 anos de idade na música, na igreja, louvando ao Senhor. Que Deus possa mandar uma bênção na vida do Ana, de todos os instrutores, a vida do pastor Welber, que tem Deus colocado no coração dele esse projeto, e hoje vamos adorar o Senhor com a nossa orquestra. Irmã Ana, tem toda a liberdade, em nome de Jesus. O coração está bem? Pode chorar? Qualquer falar, irmãos. Aqui o negócio não é fácil, né? Aqui o negócio é bom demais, é orquestra e coral, glória a Deus. Aleluias.
Cadê as palmas? Cadê os nossos autistas? Vem crianças, vem crianças. Os nossos autistas. Ei, Glória, olha só. São os nossos autistas. Tem uma princesinha também ali. Ei, bênção de Deus. Música, e em pouquíssimo tempo Deus faz
o impossível. Vocês estão de parabéns pelo esforço. Que vocês continuem com essa mesma pegada, essa mesma levada. De nunca abandonar e olhar para trás. Seguir firme, adorando ao Senhor. Uma vez devida, sempre devida. Que Deus unja a cada um de vocês. Que Deus dê ainda mais inteligência para executar nota por nota, arranjo por arranjo. E se você não abre de fé, estenda as suas mãos. E vamos aqui, vem cá, irmão. Você vai orar e nós vamos abençoar essa orquestra em nome de Jesus. Estenda as suas mãos. Feche os seus olhos, Senhor. Vamos orar com fé nesse lado. Pai querido, meu Deus, em nome de Jesus. Nós glorificamos ao Senhor Jesus por esse momento que estamos passando aqui, por essa oferta, por esses músicos que estão aqui desempenhando esse trabalho de Deus. Nós sabemos que isso é para a honra e glória do nome do Senhor, mas que através dessa música muitas pessoas estão se recuperando, através dessa música muitas pessoas estão caminhando para a tua casa com alegria. Oh Jesus, eu posso ter pessoas que têm uma expectativa do que o Senhor tem trabalhado no meio dessa oferta. Nós profetizamos, Jesus, nesta noite a bênção do Senhor na vida de cada componente dessa oferta, que cada um venha crescer no entendimento, na graça do Espírito Santo, e que a glória do Senhor venha demonstrar sobre essa oferta quando eles começarem a louvar, quando eles começarem a adorar hinos e louvores com esses instrumentos. Nós abençoamos essa oferta em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Vocês podem deixar seus instrumentos aqui. E no final do mundo nós iremos guardar os instrumentos. As crianças têm liberdade, eles vão poder sentar. As crianças têm liberdade de ir para a sua sala, junto com seus professores. Vocês podem deixar os instrumentos aí na cadeira e depois nós vamos guardar os instrumentos depois do culto. Amém? Irmãos, para a gente ganhar tempo e as horas não nos esperam, nós vamos ouvir a irmã Raquel louvar ao Senhor. Enquanto a irmã Raquel se prepara e os nossos músicos vão se preparar também, deixando seus instrumentos, você vai preparar também a sua adoração através da sua oferta e também do seu dízimo. Você que trouxe a sua oferta e o seu dízimo, você vai poder adorar o Senhor também com os seus dízimos e também com as suas ofertas. Aleluia. É porque a gente tem que ter a paz.
pudesse falar ali, para que o Senhor pudesse se mostrar como Deus. Aqueles profetas honravam ali o nome do Senhor. Foi feito com um sacrifício, uma medida de poder. Eles clamavam, clamavam, clamavam e não eram respondidos, porque o Deus deles era absurdo, mudo, mudo de razão. Mas ele colocou ali o seu sacrifício e só clamou ao Deus de Israel, Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. O Deus que tem nome dele é o Deus de Israel, que está aqui nessa noite.
podemos ouvir a palavra do Senhor. Mas antes disso, eu queria convidar você mais uma vez para a gente orar e abençoar as pessoas que vieram aqui à frente, trazer o seu dízimo e a sua oferta nessa noite. Mãe do ar, está aqui? Mãe do ar. Ora o Senhor aqui, em nome de Jesus, para que Deus possa continuar abençoando cada dizimista, cada ofertante na casa do Senhor nessa noite, em nome de Jesus. Amém, amados, vamos orar. Pai do Senhor, meu Deus e meu Pai, nós temos nesse momento, Senhor, nesse momento abençoar a vida dos irmãos que vêm vieram e contribuíram, Senhor, para a casa. Em nome de Jesus, aquele que necessita do Pai de cobertura, não pode contribuir nessa oportunidade. O cobertura precisa de uma porta aberta de emprego. Deus, nós oramos neste momento para aqueles que necessitam de uma porta aberta. Eu só peço a abrir estas portas para que o Senhor venha ser glorificado. Em nome de Jesus Cristo, nós te agradecemos. Amém. Amém. Permaneça em pé, igreja. Permaneça em pé, meu moço. Também receber também o nosso irmão Rio. Vem cá, irmão Rio. Estará nessa noite em nome de Jesus. Tenho certeza que Deus colocou no coração dele algo para a igreja nessa noite. Senhor, em nome de Jesus, nós queremos apresentar o teu filho nessa noite. Meu Deus, que eu venha derramado sobre toda a tua graça, meu Deus. Meu Deus, que a tua igreja possa receber algo do Senhor, Pai, que nos especial nessa noite. Em nome de Jesus. Glorifico ao Senhor por essa rica oportunidade que nos foi dada nessa noite. Eu quero agradecer que, de último, ao nosso pastor, pastor Helber, confiou mais uma vez na minha pessoa para estar transmitindo aqui nessa tribuna a palavra do Mestre. Agradecer também ao meu amigo Maurício pela oportunidade e agradecer a Deus por estar aqui revivo com os irmãos. Né? Nós passamos uma temporada de férias e retornamos essa semana. Já começa a incumbência de trazer a palavra do Senhor. E quando o irmão Edson nos ligou, nos convidando, por incrível que pareça, eu já estava pedindo a Deus uma mensagem e navegando na palavra do Senhor, Deus tocou em meu coração e hoje eu tenho uma mensagem do céu para a sua vida. Você crê nisso? Amém, querido. Hoje eu tenho uma mensagem de Deus para você. Abra a tua Bíblia junto comigo no livro de Juízes. Você que pode ficar em reverência sobre a palavra, sobre os pés, fique sobre os pés comigo. Você pode ficar em reverência à palavra do Senhor. Livro de Juízes. Eu serei bem prolixo nessa noite, então eu preciso de muita diligência, de muita atenção dos irmãos, para que os irmãos não percam o time desta palavra. Deus tem uma semana de vitória para a sua vida. Juízes, capítulo de número 6. Nós vamos meditar aqui no versículo de número 11. Adiante. Livro de Juízes, capítulo de número 6. O versículo de número 11. Todos se encontraram bem? Nos diz assim a palavra do Mestre. Então o anjo do Senhor veio e se assentou-se debaixo do carvalho que está em Ofra, que pertencia a Joás, o Abisrita, e Gideão, seu filho, estava malhando o trigo do lagar para nos salvar dos midianitas. Então o anjo do Senhor lhe apareceu e lhe disse: o Senhor é contigo, varão e valoroso. Mas Gideão lhe respondeu: ai, Senhor meu, se o Senhor é conosco, porque tudo isso nos sobreveio, e que é cheio de todas as suas maravilhas que nossos pais nos contaram, dizendo: não nos fez o Senhor subir do Egito? Porém agora o Senhor nos desamparou e nos deu na mão dos midianitas. Então o Senhor olhou para ele e disse: vai nesta tua força e livrarás a Israel na mão dos midianitas. Porventura não te enviei eu? E ele disse: ai, Senhor meu, como que livrarei a Israel? Eis que a minha família é a mais pobre em Manassés e eu o menor na casa do meu pai. Querido, vire a página, vá até o capítulo de número 7, no versículo de número 16. Capítulo de número 7, versículo de número 16. Para que a senhora esta mensagem,
e pelo dele esquecido com os irmãos. Então repartiu os seus homens em três esquadrões, e deu-se a cada um nas suas mãos, com sinas e cântaros vazios, com tochas neles acesas. Diga para essa pessoa que está do teu lado: buzina. Diga forte: buzina. Diga para ele: cântaro vazio. Cântaro vazio. E tochas acesas. Feche os seus olhos comigo, querido. Pai, no Senhor de Deus. Eu já concordei com a oração feita pelo teu servo, Jesus. Mas de ti, menos de mim nessa noite. Nos usa como canal nessa noite de bênção desta igreja. Ô Senhor, vem sobre nós nessa noite na tua presença. Aonde estiver pessoas aqui, Jesus, com o coração duro, com o coração gelado, que entraram aqui, não sentiram a presença do Senhor. Que o Senhor possa tocar nessas pessoas nessa noite. Que o teu Espírito Santo venha ter ligação sobre essa noite, Jesus. Nós temos um Deus que salva, um Deus que cura, um Deus que batiza no Espírito Santo e um Deus que liberta, também um Deus que leva para o céu. Oh, Senhor, seja conosco aqui nessa noite. Venha falar conosco através da tua palavra. Honra a tua palavra mais uma vez. É o que eu te peço no nome de Jesus. Amém. Sente no teu lugar e diga para essa pessoa: não converse comigo, porque hoje Deus vai conversar comigo. Pois bem, amada igreja do Senhor Jesus, quando nós abrimos a nossa Bíblia no livro de Juízes, este livro com 22 capítulos, é um livro que nos retrata a história do povo de Israel, as conquistas do povo. Naquele país, antes da reinada